também que a gente olhava muito para ele, que é o de São José do Rio Preto, que é um festival de teatro fortíssimo, também com bons autores de lá da cidade, para o Jorge Vermelho, que lembro de um dele, tinha um outro lá que eu não me lembro mais, um grande espetáculo. Então, isso tudo foi um festival que trouxe para enriquecer o movimento de teatro. Existia esse intercâmbio, essa sustentabilidade de se gerar coisas aqui, mas de, com o Cláudio também se referência, o Vitório fala disso também, de existir uma organicidade nisso. É isso que dá o tempo. Né?